Tô aqui com o recolhedor do step da Saveiro. Saveirinho ali, ó. Nenhum problema. Não gira nem pro lado nem pro outro. Só que fora, olhei no Mercado Livre, 500 e poucos reais. Passei a lixadeira aqui, tirei o parafuso. Tirei o parafuso, além de estar encravado. O antigo dono girou pro lado errado, ó. Recolheu, em vez de recolher pra cá, recolheu aqui e travou tudo. Também tem um desgripante aí. Ver se a gente consegue recuperar a peça.